check aqui da minha bicicleta e vou começar. Primeiro, guidão manopla original. O breque eu estraguei, sei lá, eu caí, mas é da Shimano. Pecinha da Shimano, é porque não quer focar. Quer ver? Vamos ver se daqui dá pra focar. Mas é da Shimano. Aqui, ó, coloquei uma fita porque tava arranhado. Vai ficar mais bom. Manopla. Mesinha da Gils. Vamos ver se dá pra mostrar. Tá aí. O guidão aqui, ó. É da... Calma aí, deixa eu ver aqui. Da Regione. As pecinhas aqui, ó, da Neco, pra aumentar o guidão. O amortecedor era da Mod, só que aí saiu. Aí eu passei esses negócios aqui, ó. Aí eu passei. Quadro da Gils. Ó. Quadro da Gils. Aqui o quadrão. Um colantinho aqui de Jesus. Tem os colantes ali também. Aí tem um FRX aqui, Ferrix, banquinho da Gils, tá arranhado também. Pneu faixa vermelha, mas não fecha. Aro 26. A roda aqui, ó, da garra. 26. Freio a disco original dela, que eu não sei o nome. Tá velha, tá suja, preciso limpar. Pneu faixa branca. Como é que chama isso aqui? Esqueci o nome. Nossa, mano, esqueci o nome. É de regular o breque. Aí você escolhe se é duro ou mole. Comprei, é da Visan. Da Visan aqui, assim, ó. É que não dá pra focar, mano. Tô no quartinho, mas é da Visan. Aqui, ó, catraca da Shimano também. Aqui, ó, o macaquinho aqui da Shimano também. O mesinho aqui é da Shimano. Não sei se dá pra vocês verem, mas é da Shimano. Pedal da Neco. Coronha da Shimano. Quase tudo aqui é da Shimano, velho. É uma marca boa da Shimano. É porque eu caí de bicicleta, ó. Arrancou aqui, ó. O negócio de trocar marcha não troca mais. Só troca aqui. O cano aqui, ó. Pra tirar aqui. O cano aqui, ó. Nem sei, tá tipo aqueles grafite lá. Mas é da Alpha 2. Da Alpha. Nossa, não quer entrar, parça. Deixa eu dar um socão. Desculpa aí, gente. Dá um socão. Pronto, entrou. Eu vou apertar aqui. E já é, pronto. Nossa, tá ficando uma bosta esse vídeo. Pininha aqui de encher o pneu da Chevrolet, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Esse da Chevrolet, mano. Ali tem um colantinho ali da Gils atrás. E é isso, ó. Olha o jeito que a bike é. É minha, é minha. Opa, esqueci de mostrar aqui. Essa pecinha aqui, ó, do banco é da Shimano também. Só que saiu a marca. Não fica. Opa, esqueci de mostrar aqui. Aqui é da Regione também. Esse negócio aqui de trocar marcha. E é isso, né, mano? Aí eu passo o vídeo dando grau nela. Uma pulseira aqui. E é isso, mano. Salve, mano. Queria pedir uma meta de like de uns 10 mil, 5 mil. 1 mil já tá bom pra mim. 1 mil só. Então falou e fui.